Olá a todos, meu nome é Augusto Arinos da Costa, professor de História pelo UniceuB. Bem, gente, pelo que vocês viram do título do vídeo, é analogia fidei pura para a conversão de todo o orbe. Por que analogia fidei pura? Porque os protestantes, né, só aceitam analogia fidei e não analogia entes, que é o que a gente fez nos vídeos que está na descrição. Que é o Ignis et Agni, né? E também uma possibilidade da transubstanciação de Jesus Cristo, o seu corpo, sangue, alma e divindade. E também uma possibilidade para a ressurreição de Cristo, como procedeu sem sêmen, como Maria manteve virgem pós-parto. Então, gente, vamos lá para o próximo slide. Bem, gente, vamos lá então. Analogia fidei pura para a conversão de todo o orbe. Deus, no início, era sua própria realidade. Quando a Trindade criou o tempo, ou o Evo é a unidade de tempo de anjo, que pode durar um segundo, um ano ou um século, mais ou menos. Passou a ser a realidade os outros entes, uma vez que, para a perfeição da criação, tornou-se transcendente a ela, sendo que quase esgotou sua imaginação ou potência ativa. O Espírito Santo, todos concordam, intelege a partir do fogo. Ou seja, o fogo para a fé é necessário, do contrário, Jesus não seria Deus. O apóstolo Paulo ensinou que a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Hebreus 11, 1. O fogo no interior da alma, que é capaz de assumir, não se vê, mas é uma realidade na consciência da pessoa. Agora, na Suma Teológica, a vida contemplativa abrange em uma certa ordem o que é contemplativo, a própria contemplação da verdade divina. Espécies de contemplação, a contemplação das realidades inteligíveis que a razão não pode nem descobrir, nem compreender, mas que pertencem à sublime contemplação da verdade, na qual se consuma finalmente a contemplação. Há três formas de movimento local: o circular, quando o corpo se desloca uniformemente em torno do mesmo centro; o retilíneo, quando vai diretamente de um ponto ao outro; e o terceiro, o oblíquo, ou espiralado, quando combina os dois precedentes. Aí, in elvis theotonisi, dedilectione Dei et proximi, está lá a tradução. Ele ama apaixonadamente, como o fogo é. Nosso Deus é um fogo consumidor. Aí, Catena Áurea 4, Evangelho de Mateus, capítulo 3 e 4, está escrito: ou no Espírito Santo e no fogo, porque o fogo é o Espírito Santo, de onde desce, repousa como fogo as línguas sobre os crentes. Aí eu coloquei entre parênteses aqui, né? Que no tempo médio se confirma. Primeira Epístola de Tessalonicenses 4, 7. Porque Deus não vos chamou para imundície, mas para a santidade. Aquele, pois, que despreza isso, não despreza o homem, mas Deus, que também deu seu Espírito Santo para habitar em nós. Em Guilherme Pellage, De Erudicione Principio, livro 4, vou te mostrar um amor sem drogas, sem ervas, sem nenhum fármaco de bruxaria. Se você quer ser amado, ame. A quinta é a obediência, ou beneficência. Terêncio, neste momento a obediência aos amigos, a verdade gera o ódio. O fogo do amor deve ser alimentado como lenha dos benefícios, senão falha. É isso, gente, eu coloquei aqui como tá lá, sine medicamento, né? Porque a gente viu que no léxico moderno do dicionário do site do Vaticano, tá lá que droga é medicamento estupefático, e overdose é imodica medicamento stupefativi injectio, ou seja, excesso de drogas estupefacientes injetáveis. Como pode ser a cocaína, né, que tem a lidocaína também, que é injetável, e também o ópio, né, que é a morfina ou a heroína, né, também pode ser injetado também, como o tramadol e essas coisas assim. Bom, gente, era isso que eu tinha para iluminar todo, passar para vocês. Espero que tenham gostado. Se gostaram, tapa no dedão, voadora com tudo no peito do like. Valeu, galera. Mais um vídeo aí para nós.